Nesta sexta-feira, às 8h30 da manhã, os restos mortais do ex-presidente João Goulart foram transportados da base aérea de Brasília de volta para a cidade de São Borja, no Rio Grande do Sul. Soldados carregaram o caixão, que foi acompanhado até a aeronave pela ministra da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, Maria do Rosário, e por familiares de Jango. Os restos mortais estavam no Instituto Nacional de Criminalística do Departamento da Polícia Federal aqui em Brasília desde o dia 14 de novembro. O objetivo da exumação do corpo do ex-presidente foi esclarecer a causa da morte, que completa hoje 37 anos. Bom, e antes de seguirem para o cemitério Jardim da Paz, os restos mortais vão para a igreja matriz da cidade, onde está prevista uma cerimônia religiosa às 14h. Hoje foi decretado feriado municipal em São Borja. De Brasília, Ana Gabriela Salles.